Olá, bom dia. Eu sou Giovana Pagel e você está assistindo a mais um debate da Dinheiro. O tema de hoje é sustentabilidade e mudanças climáticas, novos negócios, realizado com o patrocínio da CNI, Confederação Nacional da Indústria. Fundada em 1938, a CNI é o órgão máximo do sistema sindical patronal do setor. Representa 27 federações de indústrias e 1.250 sindicatos patronais, aos quais são filiadas quase 700 mil indústrias. A CNI também estimula a pesquisa, a inovação e o desenvolvimento tecnológico. O debate Dinheiro de hoje é uma das inúmeras ações da CNI dentro deste propósito. E agora vamos conhecer os participantes do debate de hoje. Eu vou começar apresentando a Mônica Messenberg, que é a diretora de Relações Institucionais da CNI. Ela coordena a atuação das gerências de assuntos legislativos, relações com o Poder Executivo, relações do trabalho e meio ambiente e sustentabilidade. Bacharel em Ciências Econômicas e mestre em Economia Internacional pela Universidade de Brasília, ocupou a Secretaria Executiva do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação do Ministério da Educação. Tudo bem, Mônica? Bem-vinda. Obrigada. E seguindo, né, a nossa apresentação, também está aqui conosco o CEO da Braskem, Fernando Musa, engenheiro mecânico formado pelo Instituto Tecnológico da Aeronáutica. Só um segundinho aqui. Vamos continuar apresentando aqui o currículo, né, do Fernando Musa, formado pelo Instituto Tecnológico da Aeronáutica e com MBA pela francesa INSEAD. Musa ingressou na empresa em 2010, como vice-presidente da área de planejamento estratégico. Sob o comando de Musa, a Braskem emprega mais de 8 mil pessoas diretamente e teve uma receita de mais de 50 bilhões de reais no ano passado. A empresa busca alinhar estratégia de crescimento a processos e ações que minimizem eventuais impactos ambientais e sociais, trabalhando com 10 macro-objetivos e metas definidas atreladas aos 17 objetivos do desenvolvimento sustentável da companhia. Muito bem-vindo, Fernando. Prazer. E vamos continuar aqui nossa apresentação. Quem está participando também conosco no debate é o CEO global da Votorantim Cimentos, o Walter Dissinger. O Walter tem a sua atuação, né? Teve uma trajetória profissional impressionante, né, num programa de trainee da unidade alemã da BASF. O convite para assumir a presidência da Votorantim Cimentos aqui no Brasil veio em 2013. A empresa global de materiais de construções com sede no Brasil, a Votorantim Cimentos entrega 12 mil funcionários e gerou 11 bilhões de reais de vendas em 2017. Presente em 10 países, completou 85 anos em 2018. Seja bem-vindo, Walter. E finalizando as apresentações, nós temos também aqui conosco o gerente de meio ambiente da ArcelorMittal Brasil, o Guilherme Correia Abreu. Graduado em engenharia industrial mecânica, Guilherme tem mestrado em meio ambiente, doutorado pela Universidade Estadual de São Paulo e especialização em administração empresarial pela Fundação Dom Cabral. Desde 2014, ele ocupa a função de gerente geral de meio ambiente na ArcelorMittal Brasil. Ele também foi presidente do Comitê de Meio Ambiente do Instituto Aço Brasil. A ArcelorMittal é a maior produtora de aço do mundo, com presença em mais de 60 países e unidades industriais em 19 países. No Brasil, são mais de 16 mil funcionários. A empresa é a sexta maior exportadora brasileira. Bem-vindo. E para completar a nossa bancada, eu vou apresentar, né, o repórter de sustentabilidade da Dinheiro, Felipe Mendes, e o diretor de redação da revista. Tudo bem? Tudo bom. E agora, então, para iniciar esse nosso debate, eu passo a palavra, então, para o diretor da revista, né, da Dinheiro, o Celso Masson. Bom dia a todos, muito obrigado pela presença de vocês nesse debate. A gente está uma semana do início da COP24, que é o Encontro das Nações Unidas sobre o Clima e Mudanças Climáticas, exatamente o tema aqui do nosso encontro.
Eu gostaria que vocês dessem uma visão geral do que esperar desse encontro e sobre a participação brasileira. Quais são os desafios no Brasil, o que o Brasil pode fazer de bom ou de ruim, dependendo da estratégia que adotar nesse encontro. Por favor, acho que a Mônica poderia começar, em nome da indústria como um todo. Perfeito. Na verdade, a COP é um momento importantíssimo quando se fala de clima e quando se fala de sustentabilidade. É onde você tem um alinhamento a nível internacional de quais serão as novas metas, quais serão as novas diretrizes e como o resto do mundo, e o Brasil em especial, vai nos próximos anos se encaminhar para resolver e superar uma série de questões que estão sendo colocadas com relação à política de climática e a questão hoje em vigor de sustentabilidade, eventos climáticos, emissões de CO2, todas essas questões que efetivamente preocupam não só as empresas a nível de Brasil, mas ao mundo como um todo, levando em conta a competitividade necessária para se trabalhar nesse mundo globalizado. O que se espera, acho eu, nessa COP é a discussão sobre as fontes de financiamento para o Acordo de Paris, que hoje é uma questão estratégica no sentido de garantir que as metas que estão sendo propostas sejam alcançadas com a devida consistência e que efetivamente o seu impacto no que se refere ao setor produtivo seja o mais adequado possível, de modo a respeitar, inclusive, as necessidades de sustentabilidade econômica dos negócios. Perfeito. Você citou o Acordo de Paris. Eu gostaria de colocar aqui, então, em pauta uma questão que é: existe algum risco do Brasil, que é signatário do Acordo de Paris, sair do acordo? Vocês veem algum tipo de sinalização nesse sentido por parte do próximo governo, ou está totalmente fora de questão? Bom, continuo. Você pode continuar e se alguém quiser eu acho que emendar. Importante. Bom, não, eu acho que efetivamente o novo governo, ele ainda está se posicionando com relação a isso. Eles têm uma, vamos dizer, uma ideologia e um entendimento diferente do que estava sendo encaminhado até então. Mas não creio, efetivamente, que questões tão estratégicas, tão importantes e que levam em consideração uma série de outras temáticas seja, vamos dizer, tratado de uma forma simplista. Eu acho que muita discussão ainda vai se ter. Acho improvável a saída no curto prazo. A própria saída, ela requer uma série de questões administrativas e técnicas, não é algo que se possa denunciar de um momento para o outro. E você teve que esse acordo, ele foi referendado em 2016 pelo Congresso. Então, também tem-se aí um respaldo legal que tem que ser levado em consideração em qualquer discussão nesse âmbito. Ou seja, se o approach vai ser feito de uma forma diferente do que está sendo feito até hoje, acredito também que não será desconsiderado todas as questões e que alguma solução, algum encaminhamento será dado. Ou não intensificando tanto quanto se esperava, mas se tendo alguma acomodação aí, e levando em consideração as necessidades da economia e de todas as demais questões que estão sendo colocadas para o país. Perfeito. Fernando, no seu entendimento, existe algum risco de uma mudança no próximo governo com relação à atitude em relação ao meio ambiente? Ou isso já é um assunto que já está consolidado na sociedade brasileira, no pensamento da indústria no Brasil? Como que o Brasil, justamente por ter um papel muito importante na preservação, por nós termos muitas reservas florestais, tudo isso, como que o Brasil está sendo percebido no exterior? Nós tivemos agora, recentemente, um pequeno probleminha ali com a Noruega, que é um grande financiador dos créditos de carbono no Brasil. Queria um pouco da sua visão sobre essa perspectiva de futuro diante do novo governo, colocando também a questão da COP24 como premente, né, por estarmos há uma semana ali. Qual que é a visão da sua empresa, a sua visão pessoal? Acho que, como a Cláudia disse, a questão do novo governo, eles ainda estão buscando formar uma clareza no posicionamento. A agenda econômica tem sido muito clara na busca de crescimento. E acho que aí o Brasil tem algumas vantagens competitivas e comparativas que estão muito alinhadas com esse tema de sustentabilidade, a biodiversidade,
as reservas bastante amplas de florestas, uma matriz de energia bastante competitiva desse ponto de vista com a base hidrelétrica, mas ficando cada vez mais competitiva também em eólica e solar. Biomassa é outra fonte de energia bastante competitiva do ponto de vista de sustentabilidade. Então, acho que a evolução do pensamento aí do novo governo vai levar tudo isso em consideração e vai ajudar a se buscar uma posição que leve em consideração esses aspectos que são importantes para a sociedade, né, a sustentabilidade, leve em consideração esses aspectos de vantagem que o país tem, que a gente precisa construir em cima disso e também construir em cima das várias empresas e indústrias que estão no Brasil e que já têm utilizado isso como uma fonte importante de vantagem competitiva globalmente, como é o caso da Braskem, que tem sustentabilidade como um dos seus pilares desde a sua criação lá em 2002. Acho que tudo isso vai se traduzir agora na COP24, nessa discussão de financiamento e de como seguir avançando, apesar dos ruídos que a gente possa ter vindo dos Estados Unidos e de outros. Eu acho que é uma força inexorável a busca pela gestão dos impactos das mudanças climáticas, está aí para ficar. Todos nós, seja como consumidores, seja como empresários, vamos ter que endereçar isso. Perfeito. Queria aproveitar, Walter, como CEO de uma empresa que está presente em outros países, no caso a Votorantim Cimentos, ela acaba também tendo que lidar com legislações específicas, não só no caso brasileiro, mas de outros países. Pensando em termos globais, como as questões que estarão sendo tratadas na COP24 afetam os negócios da empresa, que possibilidades de avançar nessa questão podem ser trazidas nesse contexto? Uhum. E essa indústria se comprometeu com a redução de CO2 em 25% até 2050, achamos até antes. Nesse contexto, nada mudou-se, agora, por exemplo, em nossos objetivos mundiais. Mesmo com a polêmica criada nos Estados Unidos, nós estamos focando como empresa global no nosso compromisso global. E concordo plenamente com o Fernando que empresas globais e o Brasil por si está dentro de um contexto mundial. Uhum. O Brasil tem muitas vantagens competitivas que vem de biomassa, de energia limpa, que dentro do contexto mundial pode ser uma competitiva. Competitiva maior ainda. Então, nada mudou-se em relação ao outro entendimento, os nossos objetivos mundiais. Nós medimos em cada fábrica nossa pegada de CO2 e fazemos de tudo para realmente atingirmos os objetivos com que nós nos comprometemos. Podemos sempre ter discussões. O tema de financiamento é extremamente importante. O tema de precificação de CO2 é extremamente importante e a sociedade tem que estar envolvida nessa discussão. Mas acredito que tudo o que está sendo feito a nível mundial, de longo prazo, não tem retorno e o Brasil também faz parte desse contexto. Ótimo. Gostaria de aproveitar então para finalizar essa primeira rodada. Guilherme, também representando uma empresa que está presente em diversos países, né? Como é que é o alinhamento dessa questão ambiental em termos de estratégia do Grupo ArcelorMittal, não só no Brasil, mas no mundo, e como isso se traduz no Brasil, na ação da empresa no Brasil? É bem complexo. A ArcelorMittal está presente em cerca de 60 países ao longo do planeta como um todo, né? E as questões voltadas à mudança do clima, e logicamente a ArcelorMittal, ela respeita a soberania de cada país no trato da questão do clima, então ela respeita o que o Brasil decide, os outros países decidem e por aí vai. Mas notadamente a Europa, a região da Europa é um destaque em termos de evoluções e demandas de ações para a redução de gases de efeito estufa. A ArcelorMittal está presente na Europa com muita força, né? Como bem
com bastante empresa, com uma capacidade produtiva muito grande. Também estamos presentes nos Estados Unidos. E a gente sabe que houve um, vamos dizer assim, um drawback de posições recentemente pelo Trump. E, então, para vocês imaginarem que a coisa, em termos da ArcelorMittal, em termos mundiais, ela depende muito do que cada região vai tocando, do que cada país em que ela está situada vai tocando. Mas, não obstante isso, né, nós, como empresa global, né, como empresa mundial, somos os maiores produtores de aço do mundo, nós temos uma obrigação de ser protagonistas nessa questão. Né? Possuímos metas de redução do CO2, reduções específicas, 8% de redução específica da emissão de CO2 para diminuir a pegada de carbono e uma série de outras ações que se desdobram. O nosso fundamento todo é em cima dos 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Dos 17, nós trouxemos para a nossa realidade o que nós chamamos dos 10 Outcomes, são 10 diretrizes globais da ArcelorMittal, que traduzem os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável para uma realidade do setor aço. Né? E esses 10, essas 10 diretrizes, elas são desdobradas mundialmente, em grandes blocos, em cada região, né? Em cada país, até chegar no nível de site onde as coisas realmente acontecem, né? De fato. Né? Agora, trazendo a sua opinião em relação à realidade brasileira, eu corroboro com o que todos os colegas falaram. Eu acho que seria um erro estratégico do Brasil de ao iniciar o governo e já ter uma negativa em relação a seu posicionamento, às questões do Acordo de Paris. Por razões bem simples, né? A primeira delas que eu acho é que o grande problema do Brasil hoje, infelizmente, né, eu diria, né, é o desmatamento ilegal, em termos de emissões voltados ao desmatamento legal. O Brasil ainda não conseguiu fazer equação para poder gerenciar essas coisas, esse assunto de uma maneira adequada e reduzir. Reduziu-se muito, mas volta e meia você tem elevações e a coisa fica numa situação, né, teoricamente não controlada. Né? E esse é o principal ponto das NDCs brasileiras. Né? Além disso, nós temos compromisso com a energia renovável, que é extremamente salutar, ganhos com eficiência energética, que também é extremamente salutar, e padrões de desenvolvimento limpo, de energia limpa e por aí vai. Então, assim, seria muito um erro estratégico grande de, no momento imediato, sem se avaliar a condição como toda, né, tomar um posicionamento contrário. Além do que, o próprio Acordo de Paris ele prevê que a cada 5 anos as metas sejam revistas. Qual a razão de você, tudo bem, com ganhos, né, com evolução em cima disso, mas qual a razão de se tomar uma decisão totalmente contrária num acordo, num momento de maneira tão imediata? Eu não vejo isso como realidade. A gente vai voltar a falar um pouquinho disso mais pro final, que vão colocar a postura do Donald Trump em relação a isso, que também afeta os negócios do Brasil e praticamente, né, todo o desenvolvimento global pode ser impactado dependendo de para onde os Estados Unidos for. Mas acredito que o Felipe tem uma outra pergunta. O Felipe é o repórter que cuida da seção de sustentabilidade da Dinheiro e gostaria de passar a palavra para ele, que eu acredito que ele tenha mais uma pergunta ainda concernente à COP24. Bom dia a todos. Para ficar nesse assunto ainda, para a gente fechar ele, a COP24 vai ser realizada na semana que vem, né, na Polônia, a partir do dia 3 de dezembro. E há uma expectativa grande aí com relação à evolução, a uma evolução significativa sobre a regulamentação do Acordo de Paris, né? Como a gente estava falando, que ele é revisado, né, periodicamente, e um dos pontos-chave é o financiamento climático, né? Como já foi ressaltado. Na opinião de vocês aqui, eu acho que a gente pode começar pelo Fernando, né? O que seria necessário para ampliar a oferta de crédito verde e aproveitar ao máximo aí as oportunidades para geração de negócios? Sempre voltado aí a meio ambiente, né? O que pode ser aproveitado? Eu acho que tem vários mecanismos que podem fomentar o desenvolvimento de soluções cada vez mais sustentáveis. Existem vários órgãos de financiamento internacionais que consideram esses elementos na concessão de crédito, tanto do ponto de vista de disponibilidade quanto de custo. Isso é um mecanismo importante. A questão toda de precificação de carbono vai ter um impacto e é importante se chegar a uma conclusão. A nossa visão é que, em vez de uma taxa, o sistema mais interessante seria um sistema de cap and trade. Então, acho que essa evolução vai ter que acontecer.
Mas um ponto importante que a gente não pode esquecer é que a sociedade está demandando isso e que o financiamento vai vir também da mudança de consumo, de hábitos de consumo, das decisões dos consumidores, das decisões que as empresas vão fazer por acreditarem na importância estratégica para o seu negócio de seguir mantendo um esforço na direção de sustentabilidade, pensando no médio e longo prazo. Então, acho que vai ser uma combinação desses mecanismos mais, vamos dizer assim, externos com mecanismos internos de incentivar o pensamento de sustentabilidade. Por exemplo, dentro da Braskem, nós já começamos a olhar os investimentos com algum tipo de precificação de carbono para ajudar a priorizar quais investimentos serão realizados. Uma lógica interna, à medida que isso for evoluindo, a gente talvez traga a lógica externa, mas essas ferramentas internas também vão ser importantes para que a sociedade evolua nessa direção. Quer dar uma palavra? Sim. Concordo com vários comentários do Fernando. Uhum. Hoje em dia, por exemplo, já também precifica o carbono, que nós chamamos de shadow pricing, com 5 a 10 dólares em todos os nossos investimentos futuros, e nós também avaliamos pesquisa e desenvolvimento em função do que pode acontecer no futuro. E é muito interessante que, de repente, você consegue realmente inovar, sabendo que no futuro terá, de alguma forma, e nós também preferimos o cap and trade, um preço para o CO2, mas também um benefício para quem realmente seja mais inovador e que pode realmente reduzir sua pegada mais que na concorrência. Isso tudo, nós vamos ver uma mudança grande de fluxos de capitais, nós vamos ver uma mudança de oportunidades de financiamento, nós veremos mudanças de consumidores que vão preferir empresas que têm uma estratégia muito claramente definida, e pode virar um círculo virtuoso também, porque em nosso caso, outro tem cimentos, redução de pegada de CO2 não significa aumento de custo só, mas também redução de custo. Uhum. Mas precisa de inovação e precisa de investimento nesse sentido. Eu só queria fazer uma pequena... pedir uma ajuda para vocês, na verdade, porque talvez nem todos os que estejam assistindo saibam como funcionam esses mecanismos de financiamento. Vocês dois acabaram de citar uma expressão em inglês. Exatamente. Gostaria que alguém pudesse detalhar um pouco, não só o que significa, mas como funciona na prática. Em vez de uma taxa, são mecanismos que criam cotas de emissão e que aí, entre as empresas, você pode fazer um comércio desses créditos entre as empresas. Então, o cap é um limite, o trade é o comércio, uhum, desse limite de emissões, respeitando a redução prevista necessária para se atingir as metas colocadas no Acordo de Paris ou outros acordos que possam ter. Então, é um mecanismo, na nossa visão, mais eficiente do ponto, uhum, de vista das escolhas que virão a ser feitas pelas várias empresas ao redor do mundo, uhum, que, em função disso, por ser mais eficiente, vai levar a um melhor resultado econômico e, portanto, um melhor resultado do ponto de vista de sustentabilidade. É um pouco isso quando o imposto flat acaba gerando distorções, potencialmente levando a escolhas que não necessariamente conduzem a uma melhor solução do ponto de vista de sustentabilidade. E adicionando, acabei de assistir uma apresentação sobre tendências dos próximos 30 a 40 anos e já estão falando de um custo de CO2 por tonelada possivelmente acima de 40 dólares. Só para ter uma ideia, na Votorantim Cimentos, cada tonelada de cimento leva a uma emissão hoje em dia de 600 quilos. Significaria 30 dólares por tonelada de cimento de custo de CO2, ou se você entra no cap and trade e você consegue abaixar mais rápido que os seus targets, você recebe créditos nesse valor. Então, realmente tem impactos interessantes que vão realmente levar a que empresas, numa forma de olhar economicamente,
reduzem sua pegada e utilizem também esse número como um possível retorno de investimento para investimentos de redução de emissões. Perfeito. E isso já vem funcionando ou ainda é uma meta para o futuro? No Brasil, uma meta para o futuro, nós estamos no Canadá, onde já existe cap and trade, está funcionando. É um tema complexo, porque Canadá tem divisa com os Estados Unidos, que não tem. Uhum. Então, são temas complexos, por isso tão importante ter essa discussão mundial na COP24. Guilherme, uma palavra sua, qual que é a importância da indústria do aço de se procurar aí uma produção mais sustentável? Bom, o grande desafio, né, da indústria do aço hoje é realmente produzir com uma pegada de carbono menos intensiva, né? E eu diria que a indústria do aço está situada, né, como uma indústria de transformação, né? Você está situado entre o extrativo e você está situado entre a área, vamos dizer assim, já o produto final, né? Então você fica meio sujeito às flutuações de ambas aquelas situações, né? E o fato concreto é que para se produzir aço hoje, né, a tecnologia que existe largamente empregada, que é a utilização de um combustível fóssil, que é carvão mineral, né? O Brasil tem um diferencial muito grande, porque no Brasil é possível utilizar a biomassa, né, para a produção de carvão vegetal sustentável, que dá um diferencial, mas não resolve o problema da indústria do aço como um todo. E para se resolver isso com o tempo, é somente através de desenvolvimento de tecnologias de ruptura. Isso, o setor aço já vem trabalhando nisso em nível internacional há mais de 10 anos, né? Teve, eu diria, cerca de 15 anos. Teve, vamos dizer assim, um baque muito grande com a crise de 2008, 2009, onde essas ações todas diminuíram o ritmo que elas estavam sendo desenvolvidas, né? Mas continua-se trabalhando em determinados tipos de novas tecnologias que poderão tornar-se comercialmente aplicáveis somente em 15, 20 anos daqui para frente. Então é algo que a indústria do aço vai ter que trabalhar bastante nesse meio tempo, né? Até que realmente a pegada de carbono possa ser reduzida, que é o que se pede em função dos compromissos assumidos pelas NDCs dos diversos países. Quero só pedir licença para a gente lembrar, né, quem está acompanhando aqui a transmissão, o debate, né, sustentabilidade, mudanças climáticas, novos negócios, que você também pode participar aqui conosco por meio das nossas redes sociais. É só entrar lá então na nossa transmissão, que é multiplataforma, e contribuir. Está com dúvida, quer saber um pouco mais sobre esse assunto? Este é o momento, né? Temos excelentes especialistas que podem responder as suas questões. Maçon. Já chegou alguma pergunta? Ainda a gente não? Teve alguns comentários até agora. O pessoal está começando a acompanhar, mas uma pergunta específica tá ainda não. Quando vier uma pergunta, a gente passa para os nossos convidados. Exatamente. Eu queria aproveitar que o Guilherme tocou na questão do desenvolvimento tecnológico, perguntar para a Mônica qual, dentro desse escopo da CNI, de também incentivar pesquisa, se existem já estudos em andamento no Brasil que possam já ser aplicados pelas empresas nesse sentido, não só do financiamento, né, porque isso é uma questão importante, mas também de práticas já colocadas no dia a dia das empresas. Eu não digo assim nos métodos de produção, porque daí isso é muito de cada negócio, né, mas em termos assim do relacionamento entre os poderes, o relacionamento entre os diferentes agentes, para se chegar a uma visão consensual do compromisso ambiental. Na verdade, o que nós temos observado é que as empresas multinacionais, as empresas que têm experiência em outros países, elas conseguem trabalhar com a questão de uma forma mais ativa do que as médias e pequenas. Então, quando se discute, por exemplo, financiamento, o custo do financiamento e o acesso a esse financiamento e as regras mais claras, maior facilidade em se ter acesso à informação, ainda é uma coisa que está procurando se evoluir. A CNI tem trabalhado no sentido de tentar difundir e criar uma cultura mais comum, um senso mais comum e a possibilidade de ter acesso às outras empresas do que você tem hoje à disposição, em fontes alternativas de financiamento, que tipo de, vamos dizer, na formação das taxas de juros, desses financiamentos, as externalidades passarem a ser
também consideradas, ou seja, você tem uma série de ganhos que hoje não estão embutidos no cálculo desse custo, estimular uma governança maior no que se refere às diferentes políticas, climática, resíduos sólidos, a própria logística reversa, a todo um trabalho na tentativa de se ter uma coordenação mais ampla e uma visão mais estratégica no que se refere ao setor industrial. O setor industrial, hoje, ele, pelos últimos dados que nós temos de 2010, é responsável por apenas 7% dessas taxas de emissões. Ou seja, não é, talvez, o grande provocador desse tipo de problema, mas certamente tem como contribuir e deve contribuir para tanto. Agora, ele é responsável por mais de 20% do PIB como um todo, PIB industrial. Então, existe realmente a necessidade de se trabalhar de uma forma mais estratégica. E como você tem setores mais avançados, em especial no desenvolvimento de pesquisa, e tem evoluído muito no sentido de procurar alternativas que sejam economicamente viáveis e que efetivamente sejam condizentes com a estrutura do setor, a ideia é que a CNI faça o trabalho de tentar universalizar esse entendimento e como a gente pode apoiar os demais setores ou demais empresas no sentido de não só conhecimento, mas acesso a essas fontes alternativas de financiamento, a esse conhecimento e dar informação para que eles possam se colocar na discussão também. Entendo. A gente estava falando muito aqui sobre crédito de carbono, sobre emissões, tudo. Uma preocupação crescente que eu noto nas empresas é o cuidado com a água, principalmente as que usam muita quantidade de água no seu ciclo produtivo. O Guilherme, inclusive, recentemente recebeu um prêmio relacionado a isso. Queria que você contasse um pouquinho dessa experiência, o que foi desenvolvido na ArcelorMittal para ser reconhecido e premiado. Sendo bem direto ao ponto, né, nós tínhamos uma gestão de hídrica, né, aqui na ArcelorMittal Brasil, né, nós temos diversos sites espalhados no Espírito Santo, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro atualmente e Santa Catarina. Mas o fato concreto é que quando nós tivemos a crise de 2014, nós tivemos que reinventar. O grande diferencial que ocorreu foi a escassez que nós enfrentamos, principalmente na região sudeste, da noite para o dia, assim, da noite para o dia mesmo, de dezembro para janeiro de um determinado ano. Olha, não tem água para produzir, entendeu? A crise ela foi tão forte nesse sentido, em que teve que ser reinventado. E aí, no momento da crise, é que a gente realmente evolui, que a gente cresce, né? E aí nós começamos a desenvolver o que nós chamamos de planos diretores de água, né? Para cada site específico, em que ele revisita aquilo que a gente já faz de uma maneira normal. Tenho certeza que tanto o Votorantim quanto o Braskem fazem de uma maneira no seu dia a dia e tudo mais. Mas foi revisitado com um nível de governança muito maior, sendo tratado até o diretor de operações, presidente das empresas, tratando o assunto, porque era uma crise extremamente severa, né? E esses planos diretores, eles basicamente tinham três grandes pontos. Era o uso eficiente da água, fontes alternativas e reuso de água interna. Basicamente era isso, né? Ser mais eficiente nos seus processos, buscar fontes alternativas. Se está próximo do mar, você tem condição de usar dessalinização para usar água do mar. Se não está próximo, usar água subterrânea e por aí vai. E o terceiro grande ponto seria reuso de água dos seus processos e reuso de água externa, reuso de água de esgoto, doméstico, coisas dessa natureza. Desenvolveram esses trabalhos, quantificaram, fizeram análises específicas. Esse trabalho deu muito certo na nossa planta na ArcelorMittal Tubarão. O primeiro site a ser impactado foi a ArcelorMittal Piracicaba, em São Paulo, pela escassez. Ela bateu mais forte no primeiro ponto aqui em São Paulo. Desenvolvemos em Tubarão, depois espalhou por todos os nossos plantos e possibilitou economias de volumes de água absurdo. Nós reduzimos, números para serem entendidos, né, cerca de 35% o consumo específico de água com esses processos de todo o grupo, né? E, recentemente, participamos de uma premiação em nível mundial do World Steel Association, que é, vamos dizer assim, o órgão máximo interinstitucional do setor aço no mundo, que ele premia as melhores práticas de sustentabilidade e outras, né? E concorremos e ganhamos esse ano com muito louvor. Então, parabéns. Walter, vocês têm lá na Votorantim, claro que essa crise hídrica que todos nós enfrentamos, inclusive os consumidores individuais, cidadãos aqui em São Paulo, né, tivemos uma seca tremenda nesse período, citado pelo Guilherme,
Queria saber se também a Votorantim, de que forma foi impactada por essa crise. Porque quando a gente fala em mudança climática, a água é justamente... É um efeito consequente. Gostaria de saber o que isso levou em termos de práticas na Votorantim Cimentos. Exatamente. Estamos numa situação similar. Usamos bastante água dentro das nossas plantas. E vimos com um plano diretor de redução de consumo de água por tonelada de cimento, que também naturalmente com a seca e com as tendências de escassez de água aumentou-se tremendamente. Então eu concordo plenamente em crises e possivelmente também em discussões internas fortes dentro da governança pode levar a mudança de hábito. Por isso, de novo, também, todas as discussões da COP24, eles têm per se uma importância. Gostaria de dar mais um exemplo. Nosso negócio é energia. Nós utilizamos coque para os nossos fornos. E essa discussão também de redução de custo de energia, redução de pegada, levou aos nossos colegas da fábrica, em primavera, identificar o caroço do açaí como fonte energética para substituir coque. O que aconteceu? Nós agora podemos, em vez de importar coque, usar caroço de açaí. Estamos falando aqui de 4 mil toneladas por ano, reduzindo custos em 12 milhões de reais por ano e investindo mais que 20 milhões de reais nas comunidades para realmente acolher esse caroço e criar valor com caroço de açaí. Então, crises, em aspas, até induzidas pela gerência, pelo CEO, pela política, pode levar também a melhorias não esperadas, e isso deve ser o espírito em geral quando falamos de meio ambiente, de redução de emissões e de sustentabilidade. Perfeito. Fernando, a Braskem é pioneira no desenvolvimento de um polímero de origem matéria-prima vegetal, né? Gostaria que você explicasse um pouco como que se chegou a isso, como foi a parte de pesquisa para desenvolver esse produto e qual o papel dele hoje dentro do negócio da empresa. Dentro da Braskem a gente acredita que sustentabilidade vem de várias frentes. Água é algo que nós também trabalhamos bastante e tivemos a sorte ou a visão de não sofrer com as nossas fábricas aqui em São Paulo, porque participamos do maior projeto de reuso de água industrial da América Latina, que é o Aquapolo, que garantiu que as nossas fábricas continuassem operando ali no ABC durante toda a crise hídrica, utilizando essa água de reuso. Então, a sustentabilidade vem da forma como nós operamos as fábricas, a sustentabilidade vem da forma como nós usamos os insumos, mas também vem dos nossos produtos e os polímeros de base renovável são um dos exemplos das atuações que temos do ponto de vista de portfólio de produtos. O polietileno verde, que vem da produção a partir do etanol de cana-de-açúcar, é uma matéria-prima 100% renovável que, em vez de emitir CO2 no seu processo de produção, na verdade captura cerca de 3 toneladas de CO2 por tonelada de polietileno vendido. Então, tem uma contribuição importante nessa questão de mudanças climáticas e também tem uma contribuição importante do ponto de vista da facilidade para os nossos clientes, porque depois de produzido, ele é absolutamente idêntico ao produto feito com base fóssil. A única maneira de você diferenciar é fazer uma datação por carbono 14. Portanto, para os nossos clientes e para os clientes dos clientes, ou seja, os fabricantes de embalagem, depois as empresas de bens de consumo, não precisa de nenhuma mudança no seu processo, no desenho da embalagem. Você pode continuar usando a mesma embalagem, a mesma linha de produção da embalagem, a mesma linha de envase, e mais está contribuindo com a captura de CO2, como eu disse, cerca de 3 toneladas de CO2 capturadas para cada tonelada de polietileno produzido. O desenvolvimento desse produto foi uma demanda de clientes ou partiu da própria Braskem? Eu acho que foi mais uma visão interna. Esse projeto começou lá em 2006, 2007,
Então já tem mais de 10 anos, a planta industrial partiu em 2010, numa lógica de reconhecer que matéria-prima fóssil seria mais desafiada com as questões de mudanças climáticas ao longo do tempo. Foi feito um desenvolvimento interno, do ponto de vista tecnológico, que viabilizou essa, a melhoria de uma tecnologia que, na verdade, a produção do eteno verde, que é a base do polietileno, a partir de etanol, é uma tecnologia bastante antiga, mas o grande desenvolvimento foi um ganho importante de produtividade que viabilizou a planta na escala que nós temos hoje. E de lá para cá nós temos aprendido muito com esse produto, que é um produto bastante diferenciado, mas também, como eu disse, a planta partiu em 2010, logo depois da crise, e acho que tanto os consumidores quanto as empresas de marca que utilizam esse tipo de embalagem nos seus processos, estamos todos aprendendo a utilizar. Estamos bastante satisfeitos com a evolução que a gente vem tendo. É um produto muito diferenciado e que atrai muita atenção por parte dos clientes para o diálogo com a Braskem. Exato. Isso me leva a uma outra pergunta que estava já embutida nessa, que é o fato de haver cada vez uma pressão maior, principalmente de mercados mais desenvolvidos, a gente fez isso muito no norte da Europa, Escandinava principalmente, um compromisso muito sério com a questão da sustentabilidade e pressionando alguns fornecedores a que mudem práticas, né? Então eu vejo, por exemplo, no negócio do vinho, por exemplo, eles só compram se a garrafa tiver um peso X que no transporte emita menos gases, né? Então, isso acaba impactando toda a cadeia. Então, eu gostaria de saber, já que a gente está falando de novos negócios, que exemplos vocês poderiam dar de inovação, né, que derivaram de pressões de mercados consumidores? Eu tenho um exemplo e uma experiência muito interessante. Eu estava faz algumas semanas em Paris, visitando o meu primo, e chegaram os filhos deles e falaram que nós optamos pelo caminho onde eu deixo o menor pegada de CO2. Achei muito interessante. E exatamente o que você colocou com o vinho vai nos afetar diretamente e indiretamente. Agora, como você pode inovar dentro de um contexto desse? Nós, por exemplo, estamos pensando muito, como também a Braskem, em ciclo de vida do produto. Como eu posso melhorar o ciclo de vida e minimizar dentro da cadeia de valor esse impacto? Como eu posso criar ecossistemas com outras empresas para que toda essa cadeia de valor seja o mais eficiente possível? Por exemplo, no nosso caso, você perde muito cimento e produtos dentro da própria produção de um edifício. Como pode diminuir isso trabalhando em ecossistemas? Então, acredito que a força de inovação em todas as nossas empresas, ela será desafiada pelo consumidor, e nós precisamos nos desafiar internamente junto com as outras empresas como reduzir sistemicamente emissões, reduzir consumo de água sistemicamente, etc, etc. Acho que na Braskem a gente tem vários exemplos nessa linha, além do polietileno verde, que endereça por um lado no sistema produtivo dentro da Braskem. Nós temos vários produtos que ajudam os clientes na redução da sua pegada de carbono, na linha do que o Walter falou, através da redução da espessura de embalagem. O amigo da Celor não vai gostar muito, mas usando plástico para substituir peças metálicas na produção de carros, que ajuda com a redução de peso. Estamos trabalhando nisso. Nós temos alguns produtos interessantes que melhoram o desempenho de pneu e que, de novo, reduzem o consumo de combustível por parte dos carros. Uma outra vertente que nós temos trabalhado bastante também é entender, na análise do ciclo de vida, que o nosso plástico vai ser processado. Então, nós temos investido bastante nos últimos anos em criar produtos que fazem com que o consumo de energia
na transformação do plástico seja reduzido e com isso tenha, portanto, uma pegada de carbono no ciclo de vida, não só no nosso lado de produção, mas no nosso cliente também. Ele consome menos energia para fazer cada uma das suas embalagens ou cada uma das suas peças plásticas, que é mais leve, mais fina, portanto, consome menos ao ser transportada, que são mais eficientes, portanto, não quebra no supermercado ou no transporte, então você reduz o desperdício. Então, a análise do ciclo de vida é muito importante e acho que esse é um dos grandes desafios que nós temos como sociedade, é entender essa questão da análise do ciclo de vida, porque é uma análise bastante complexa, que vai desde a matéria-prima até o produto final. Destino final dos produtos, o descarte e etc. Eu acho que a padronização dessas análises, o entendimento dessas análises para que para cada aplicação, para cada uso, a sociedade possa entender as alternativas, como o exemplo que o Walter mencionou dos jovens aí olhando, vou por esse caminho ou por aquele caminho, com esse veículo ou com aquele veículo, para tudo que a gente faz, se a gente tem uma boa análise de ciclo de vida, vai ajudar as mudanças de comportamento na direção da solução mais sustentável. Bom, já que ele tocou na substituição do ar, depois a gente volta a falar do plástico, porque também é um dos grandes vilões dos oceanos. Né? Mas pois é. Vamos falar um pouco sobre o aço, como é que está reagindo a isso. A questão realmente da avaliação do ciclo de vida do determinado produto é a forma mais correta, mais inteligente de se abordar o problema, esse problema de mudança do clima como um todo. O interessante é que a análise de ciclo de vida já existe há bastante tempo, né? Essa forma de se analisar sempre foi uma coisa muito complexa, com softwares específicos, especialistas e tudo, é muito complicado. Mas ela era uma coisa visando o impacto ambiental como um todo. Somente com a questão das emissões de gases de efeito estufa é aquela que se tornou-se mais proeminente, mais até palpável e conhecida das pessoas que tratam o assunto, né? E quando a gente fala do aço, o aço é importantíssimo ser observado isso, porque a gente usa um jargão, que é um jargão muito, e é verdade, né? O aço não é parte do problema, ele é parte da solução. É porque o produto aço, ele contribui muito no seu ciclo de vida para a redução das emissões de gases de efeito estufa, muito mais do que o que é emitido no seu processo de fabricação. Para os senhores entenderem, né? Por exemplo, o aço ele é feito a partir basicamente do minério de ferro e da sucata, que é o aço reprocessado. O minério de ferro, você precisa do carbono para ir lá e roubar o oxigênio do minério de ferro e ficar com o ferro, e esse ferro vai ser transformado em aço. A partir do momento que o carbono vai lá e rouba, ele torna-se gás. Ele vai ser um gás que vai ser emitido no processo. Então, durante a fabricação do aço, naquele processo ali, você tem emissões mais intensas. Mas aí, quando começa a se trabalhar produtos mais leves, que é o grande ponto que a gente tem hoje de desenvolvimento da ArcelorMittal, são aços ultra resistentes, que com muito menos material, né, e com resistência às vezes até superior ao material anterior, você consegue atender as suas demandas dos seus clientes. E aí você tem um carro mais leve, com emissão de gás de efeito estufa por combustível por quilômetro rodado menor, e por aí vai. E assim uma série de outras aplicações. Eu destacaria como tecnologia, eu gosto muito de falar, primeira questão que existe do aproveitamento ao máximo daquilo que já é utilizado. Nós utilizamos o carbono no processo, esse carbono ele vai virar gás de uma certa forma, vai virar CO2 de uma certa forma. Então, ao virar CO2, você aproveita energeticamente ele ao máximo, que é maximizar os nossos processos de cogeração. Esse é um primeiro ponto, gerando energia elétrica e tendo um deslocamento das emissões de gases de efeito estufa no grid nacional como um todo. O outro item, que é essencialmente brasileiro, já falei aqui e falo de novo, que é o uso de biomassa renovável. Carvão vegetal renovável. A exemplo do plástico renovável, o carvão vegetal renovável ele tem o mesmo princípio, ele é produzido a partir da madeira, você usa o carbono, produziu o aço, foi para CO2, a floresta absorve de novo e fica aquele ciclo fechado. Entendeu? E um terceiro item, que é um item que super interessante que a ArcelorMittal está desenvolvendo, que é uma planta na ArcelorMittal Ghent, que é uma planta na Bélgica, no norte da Bélgica, perto da Holanda, em que nós estamos produzindo um produto que chama Stilanol. É o etanol produzido a partir dos gases que eu acabei de mencionar anteriormente. Entendeu? Os gases, ao invés de simplesmente queimar os gases para gerar energia, você gera um biocombustível
com ganhos de eficiência e por aí vai, que pode ser utilizado em substituição a combustível fóssil, por aí vai. Muito interessante, está numa planta em fase piloto, está começando os seus níveis de produção, e algo que, uma vez que tiver suas condições técnicas e financeiras superadas, ela pode ser utilizada em qualquer planta da ArcelorMittal mundo. E o investimento para isso? Assim, todas essas iniciativas envolvem custos, sim, evidentemente. Uhum. Mas ao direcionar a empresa para uma pegada mais sustentável, isso agrega valor ao negócio ou é longuíssimo prazo para ter retorno sobre isso, ou o retorno é mais institucional do que no produto em si? Agrega valor, mas também precisamos de políticas públicas. E aí estamos trabalhando muito também com a CNI e queria dar um exemplo do Canadá. Nós estamos fazendo nesse momento um projeto no Canadá, já faz vários anos, dentro de um joint venture, como capturar carbono com algas. E o governo do Canadá está nos ajudando financeiramente nesse projeto. Isso é uma solução que hoje ainda não é viável, mas poderá ser uma solução do futuro, capturando CO2, não só na nossa indústria, mas também em outras indústrias. Então, essa política pública que também vê o longo prazo, que ajuda as empresas a inovar, que participe dentro do contexto, é extremamente importante. Já temos perguntas? Temos várias perguntas. Eu selecionei uma aqui que tem a ver com inovação, do Jorge Soto, tá fazendo a pergunta pelo Facebook. Ele começa dizendo parabéns pelo debate e aí em seguida ele pergunta: qual o papel da inovação para a solução dos problemas das mudanças climáticas? Eu não sei quem quer começar. Bom, eu acho que a grande pedra de toque é a inovação. É um investimento em novas técnicas, em pesquisa e desenvolvimento, ele é fundamental e é uma grande oportunidade. É uma grande oportunidade para os negócios, e dentro desse contexto, como foi colocado aqui, a inovação ela é crucial, inclusive quando você imagina algo mais amplo como uma economia circular, que seria uma própria... seria rever a questão da política industrial, a nova revolução industrial. Você vai passar hoje para uma... trabalhando com uma indústria 4.0, 5.0, mas a economia circular é aquela em que ela consegue, de forma estratégica, aproveitar e reaproveitar todas as externalidades, tudo que você tem hoje num processo produtivo. E aí, toda a parte voltada à pesquisa e inovação é estratégica. Uhum. E isso, normalmente, vem acompanhado de um investimento de alto risco, porque tudo que se fala em inovação é algo em que você não sabe exatamente onde vai te levar e quanto vai custar e quando você vai poder efetivamente utilizá-lo. Então, cabe ao governo federal, de alguma maneira, participar desse processo. Nem que seja, e isso a gente vê em algumas situações, desonerando alguns investimentos, algumas situações, inclusive, que hoje prejudicam em demasia a possibilidade de reaproveitamento e reutilização. Por exemplo, a utilização de resíduos sólidos, o reaproveitamento, o reuso de alguns materiais, ele acaba sendo impossibilitado pela bitributação, porque já foi tributado na sua origem, agora está sendo novamente tributado, ou seja, ele fica mais oneroso do que você usar a matéria-prima original. Certo. A dificuldade de você ter locais de reaproveitamento, a logística de transporte desses materiais até o... exatamente onde ele vai ser efetivamente reaproveitado, tornando extremamente oneroso esse deslocamento e esse reaproveitamento, ou seja, a necessidade de se ter uma articulação, uma política estruturada, articulada, tá? Uma gestão, uma governança por parte do governo auxiliando para que isso se dê da melhor forma possível, o mais rápido possível. Acho que o país hoje ele tem condições, já que ele é um dos, talvez o maior... Na verdade, segundo a Agência Internacional de Energia, é o país que menos polui a nível de energia elétrica, energia qualquer renovável. Que ela seja, energia renovável. A OCDE deu agora uma declaração nesse sentido, através da Agência Internacional de Energia. Então, temos tudo para aproveitar essa nossa situação e caminharmos até à frente de outros países
e se destacar nessa nova linha. Eu acho que isso aí seria muito importante no sentido do apoio do governo e do apoio da sociedade como um todo, destacando a importância disso. Talvez um exemplo de desoneração para incentivar a pesquisa e desenvolvimento de novas tecnologias, que seja mais presente, bem recente, que talvez seja mais presente para a indústria do aço, é o Rota 2030, que é sobre a indústria automobilística, justamente para desenvolvimento, né, de tecnologias que aumentem a segurança e diminuam e que sejam mais sustentáveis. Trazendo essa mesma pergunta aqui para para as outras indústrias, a gente já falou um pouquinho de inovação também, mas assim, em termos de necessidade de desenvolver produtos para atender demandas e que isso tenha afetado toda essa economia circular, vocês teriam algum exemplo assim para citar de alguma coisa que o impacto seja não só na sua indústria, mas no todo, quer dizer, em outras áreas também? Eu acho que a questão dos conceitos de circularidade, né, também, apesar de eles serem conceitos mais antigos, mas ele é pouco entendido ainda pela indústria na sua totalidade, né? Porque quando a gente fala sobre circularidade, normalmente a gente remete à questão de reciclagem, né? Que é uma prática largamente É mais fácil de entender. É mais fácil de entender, mas não é só a reciclagem. Você está na própria remanufatura, você está no reuso e você está no pensamento de redesign do projeto, para que você faça o seu produto já vendo uma possível reutilização, design thinking do projeto, né? Uma possível utilização lá na frente. E essas questões, eu falo porque não é só no Brasil. No Brasil, na Europa, nos Estados Unidos, quando se fala de reuso e remanufatura, ainda não é tão proeminente, né? Então, até carece um pouco de exemplos em termos do que você acabou de citar, de práticas, porque eu creio que seja algo que vai evoluir com o tempo, pela simples razão de que os recursos são finitos. A simples razão é essa, os recursos, eles são finitos, a população está aumentando. Nós vamos chegar em 2050 com 9 bilhões de habitantes, e essa é a expectativa que se coloca, entendeu? Então, quer dizer, teremos que atender as demandas de 9 bilhões de habitantes com os recursos que estão nesse planeta. Então, o pensamento linear de produziu, utilizou, descartou, ele não vai ter condição de ser mantido no médio e longo prazo. Mas o conceito, eu acho que ainda falta ainda o entendimento do conceito. É muito difícil. Vou dar um exemplo simples, né? Uma das coisas que a circularidade fala é de você vender o serviço e não vender o produto. Você vende o serviço para que aquele seu produto possa ser utilizado. Tem um produto de aço que se chama estaca prancha. Estaca prancha o próprio nome diz, né? Estacas, elas se encaixam em si para fazer aterros, áreas de aterros, onde você tem países insulares e tudo mais, para você utilizar isso aí, ou durante um determinado tempo você utilize aquele espaço e depois não utiliza mais. Essa era uma coisa que era vendida, você vende a estaca, a prancha e depois, e aí? Vira sucata. Volta de novo, né, no processo, mas virou como sucata, na reciclagem. Então a ArcelorMittal desenvolveu um esquema de vender o serviço de estaca, a prancha. Ela vai com a estaca, a prancha, faz o serviço. Depois pega esse taca-prancha, volta, faz outro serviço. É uma coisa simples, mas o conceito basicamente passa por isso aí. Agora, quando a gente começa a falar assim, vamos fazer uso do cimento. Você não tem como fazer o uso do cimento que não seja pela própria reciclagem. O próprio plástico em si mesmo, você vai reusar embalagens de plástico que não seja pela reciclagem. Então, você sempre volta na reciclagem. Aí fica um pouco sem ter um grande entendimento ou aplicabilidade até no nível tecnológico que a gente tem hoje, dos conceitos de circularidade, entendeu? Eu acho que um grande exemplo de economia circular, né, é quando a gente olha para a indústria da moda, que eles conseguem ali criar, reutilizar garrafas, PET, por exemplo, para produção de camisetas, para produção de sapatos, de tênis, e conseguem também fazer com que o jeans, às vezes, vire adubo depois. Então, é uma coisa que está em toda a cadeia. Eu queria perguntar para vocês qual que é o papel também do consumidor, a conscientização do consumidor para que essas práticas sustentáveis que as empresas estão adotando também seja empregada no dia a dia, né? Seja universalizada, né? Acredito que justamente o consumidor será uma fonte e também uma razão para realmente as empresas olharem muito mais o que pode ser feito
em reciclagem em todo o ciclo de vida do produto. Exemplo do cimento. Por exemplo, nós, nesse momento, estamos estudando profundamente, junto com o CNI, como usar tecnologias de aproveitamento de resíduos industriais, resíduos sólidos, lixo urbano, como fonte de energia. Isso reduz a pegada e, naturalmente, precisamos comunicar com o consumidor e falar: usando um certo produto, você está ajudando a reduzir a pegada do cimento, que se converte em concreto. Reciclando concreto, absorve-se CO2. Então, novas tecnologias, novos negócios surgindo na cadeia de reciclar concreto em edifícios que estão sendo renovados ou até derrubados, pode ser um novo negócio, pode ser, de novo, uma fonte de redução de CO2. Então, o papel do consumidor e as tecnologias digitais, hoje em dia, que fazem uma conectividade de consumidor com empresas, será a fonte de inovação e será também a oportunidade de realmente todo mundo participar nessa jornada de redução de CO2, falando agora sobretudo na indústria de cimento. Acho que o consumidor vai ter duas frentes de atuação. Primeiro é no processo de decisão, quando vai comprar algo. O Walt já citou o exemplo dos jovens lá que escolheram um caminho que tinha uma pegada menor. A gente vê cada vez mais consumidores fazendo escolhas que levam em conta os dados, as informações que vêm de análise de ciclo de vida, por exemplo. Mas tem um outro lado, e acho que o caso do plástico é bem emblemático e mais óbvio, que é um papel dentro da circularidade, visto que se o consumidor não ajustar o seu comportamento, fica muito difícil você fechar o ciclo. Perfeito. Você hoje tem, com a questão do plástico, taxas de reciclagem muito diferentes ao redor do mundo. No Japão, por exemplo, quase 90% do plástico é reciclado, não necessariamente reciclagem mecânica, pode ser reciclagem energética e outras, mas um pouquinho mais de 10% acaba indo para algum aterro. 90% é recuperado de alguma forma. Isso só é possível porque na casa dos japoneses tem vários cestinhos de lixo diferente, o consumidor separa o lixo, limpa o lixo. Isso viabiliza uma mecânica de um esquema de coleta e de separação que em outros países não tem. Então, o consumidor também vai ter que ajustar a sua forma de consumo. Coisas que a gente já começa a ver na indústria automobilística com carros compartilhados, migrando para elétrico, autônomos, vão mudar a forma como o consumidor se relaciona com o carro. Isso vai ter implicações, vai criar desafios, mas vai criar oportunidades. Os carros do futuro serão diferentes, vai ter oportunidade, vai precisar de um aço diferente, de um plástico diferente, de uma eletrônica diferente. Tudo isso as empresas vão ter que olhar essas macro tendências e trazer isso para o seu dia a dia, porque na realidade é que os consumidores estão mudando. Aí uma questão talvez que vale a pena se ressaltar é a questão da educação. Porque, na verdade, esse novo comportamento, ele muito é fruto também da conscientização nas escolas do novo consumidor, mais do que do velho. E uma outra preocupação que também tem que ser colocada é qual é o papel do governo, aí eu falo municipal, estadual, na coleta desses resíduos. Porque muitas vezes você tem até um consumidor bem intencionado que não tem condição de fazê-lo, porque não existe uma estrutura, uma priorização na política pública no que se refere a colocar esse resíduo da forma adequada, uma vez que ele já foi colocado em dispositivos e separado. Então, acho que aí volta-se a questão de uma governança, de uma estrutura mais ampla, uma visão mais sistêmica, para que no futuro isso possa acontecer da forma que deve estar se esperando. E aí sim, o consumidor será exigente com relação a isso e será atendido porque também se tem essa predisposição a fazer.
Eu faço a complementação nessa questão de políticas públicas novamente, né? Foi citado 3 vezes, teria mais uma, porque, por exemplo, você imagina, né? Você citou o exemplo da roupa, né? Eu tenho certeza que a roupa reciclada hoje, na sua grande maioria, ela vai ter um preço igual, talvez até maior do que uma roupa. Sim, muitas vezes maior. Muitas vezes maior. Até que ponto o consumidor estaria disposto a pagar, né? O que que falta? Política pública. Está havendo um benefício intangível para o meio ambiente de reciclar aquele material que não está sendo contabilizado, uhum, como um crédito para que aquilo ali pudesse ser mais barato. Entendeu? E assim o negócio para de pé. Né? Até, exatamente. Inclusive, né? A questão do carro elétrico, que agora a gente teve o Salão do Automóvel, várias montadoras lançando carros elétricos, né, modelos, mas que ainda vão vir no mercado com preço muito acima dos carros movidos a combustão. Mas que a gente já vê isso na Europa, que isso é algo que está bem avançado. Algumas cidades, Paris, Oslo, né, Noruega, eles estão restringindo ali, uma guerra mesmo contra os carros a combustão, e eles querem tornar cada vez mais uma frota sustentável. Uhum. Então, falta esse apoio do governo também, né? São políticas públicas. Eu acho que é fundamental para qualquer iniciativa de reciclagem, de circularidade, de ações nesse sentido. Se você não tiver, seja na viabilização de coleta, na viabilização de transporte, seja em incentivos fiscais, impostos, para que o negócio empresarial possa ter fundamento. Senão, você sempre vai ficar na decisão do consumidor pagar mais. Entendeu? Eu gostaria de aproveitar para falar, em São Paulo a gente demorou muito para trabalhar com coleta seletiva de lixo, por exemplo, uhum, né? É uma cidade desse tamanho, quer dizer, perdeu-se até a oportunidade de dinheiro, de fazer dinheiro. Com certeza. E eu me lembro que houve aquela polêmica da taxa do lixo criada na gestão da Marta Suplicy e tal. Parece que depois o consumidor tem que ser mais uma vez onerado para um problema que não é ele que está criando. Né? É. Quais são, na visão de vocês, as principais barreiras para a adoção de práticas sustentáveis, eficazes, que gerem valor para a sociedade e que efetivamente preservem os recursos naturais do planeta? No Brasil, a gente tem um governo pouco antenado para essa questão. Em outros países a gente talvez já tenha isso mais avançado, ou a questão é do ponto de vista financeiro mesmo, faltam recursos para que isso seja implementado de uma maneira mais ampla. Qual que é a opinião de vocês? Tem primeiro, com certeza, uma barreira tecnológica. Então, em função de falta de financiamento e de política pública em relação à inovação, que poderia realmente parcialmente mudar o jogo. Tem, per se, uma falta de visão de longo prazo. Per se. Beleza. Também é dentro das empresas, se você realmente olha dentro da sua própria empresa, nós pensamos em ciclos de, no máximo, 4 anos, 5 anos. Nós precisamos mudar. Então, por exemplo, na Votorantim Cimentos, hoje em dia temos um plano estratégico de 10 anos, que inclui o pilar sustentabilidade, e que tenta de refletir no futuro, via precificações de carbono, o que deveríamos fazer hoje. Então, falta, eu acho que isso talvez seja, em geral, a maior descrição, falta de visão de longo prazo em políticas públicas, parcialmente em estratégias das próprias companhias, e falta de educação. Nós precisamos também investir em educação na base, dentro da população, para que realmente a mudança também ocorre. Então, educação, visão de longo prazo e política pública. Eu acrescentaria segurança jurídica. Tá? Eu acho que hoje a gente tem a necessidade de uma regulamentação mais transparente, mais estável e que venha contemplar todas essas preocupações. Ou seja, na verdade, se ressente muito de regras mais estáveis. Hoje, um dos grandes problemas, seja para o investimento, seja para a consolidação das empresas e o avanço nos investimentos, é isso. É a necessidade de se ter hoje uma regulamentação mais adequada. E que deve contemplar exatamente essas questões, ou não ser apenas restritiva, punitiva, trabalhar apenas sobre o controle, mas que venha também aportar situações que já vão ser eminentes no nosso futuro, sinalizando para
políticas mais amplas e que possam ser mais estáveis. Não, acho, o que eu poderia acrescentar, acho que é um processo, uma das barreiras é o bom entendimento das questões que a gente falou aqui várias vezes, do ciclo de vida e o entendimento que a sociedade é um sistema, um ecossistema muito complexo e que você tem que ir continuamente ajustar. Tem um exemplo que uma análise que nós fizemos na época da crise hídrica, que eu acho que é um bom exemplo. Você olhar, por exemplo, um copo, né, e qual é a melhor forma de você beber água, você olha que você tem um copo de vidro, pensando numa situação normal, provavelmente é possível que seja a melhor solução. Mas nós olhamos na época da crise hídrica aqui em São Paulo e comparamos um copo de plástico um copo de vidro sendo lavado numa máquina de lavar ou um copo de vidro sendo lavado na pia. E numa situação de estresse, o copo de plástico é uma solução dezenas de vezes melhor do ponto de vista de consumo de água para você beber a mesma quantidade de água. Porque mesmo ele sendo descartado, assumindo que ele vai ser corretamente reciclado depois, o consumo de água na produção do copo em relação ao consumo de água na produção do copo de vidro mais a água que você usa para lavar o copo, assim, dezenas de vezes menos água. Então, momentaneamente, a gente deveria ter feito uma campanha de todo mundo usar copo de plástico no momento de crise hídrica. Não necessariamente é a melhor solução para toda e qualquer solução, mas naquele momento era a melhor solução. Como é que você faz isso num contexto de crise e também precisa botar isso num contexto mais amplo, que todo mundo entenda a análise do ciclo de vida, que nós estamos com uma solução específica. Então esse é um exemplo emblemático da necessidade de educação para que a população tenha essa capacidade de ajustar o seu consumo, o seu comportamento em função de necessidades momentâneas. E pensando no curto prazo, mas também pensando no médio e longo prazo, as escolhas vão ser diferentes. Então, esse desafio de ter as informações, de comunicar, de educar para que o consumidor, as indústrias, os agentes governamentais entendam tudo isso e aí tomem as suas decisões, para mim é uma grande barreira, dada a complexidade de tudo que a gente está falando. Essas análises não são simples, elas são muito complexas de serem feitas. E muitas vezes também as decisões elas acabam não sendo bem pensadas. Quer dizer, não sei, vou citar um exemplo que eu queria que você comentasse, porque é da área de plásticos também. A gente viu recentemente, está vivendo uma guerra dos canudos, né? Como tem se dito aí, que é o canudinho plástico de beber líquidos e tal. Existem tecnologias alternativas a isso, né? Mas houve quase que um banimento do uso do canudo. Então, o canudo virou um vilão. Vilão da história. Né? Ele é mesmo um vilão ou ele é um produto útil que precisa ser ajustado a uma outra realidade? Não, o canudinho, acho que é um exemplo emblemático, porque do ponto de vista do seu uso, ele contribui muito do ponto de vista de higiene, do ponto de vista, portanto, de saúde pública. Ele tem um desafio que são as suas grandes forças. Ele é leve, ele é flexível, ele é barato. Qual é o problema do canudinho? É o seu descarte é mal feito. A pessoa vai na praia, toma um coco e aí o canudinho sai voando e não se preocupa de pegar, vai pro mar. Então, o problema está muito mais com o que acontece depois do que ele foi utilizado do que propriamente com o produto por si só. Tendo dito isso, é claramente uma utilização de uso único que tem um desafio no pós-consumo, na coleta e, portanto, na sua entrada na cadeia produtiva. O que vai acontecer? Tem lugares onde ele está sendo banido, tem lugares que estão recomendando canudinho de aço, tem lugares que estão recomendando papel, canudinho de plástico rígido, que todo papel, mundo tem que
tem lugar que está recomendando de papel. Cada uma dessas soluções, olhando só o problema do o que, que acontece com o canudinho depois que ele foi usado, o canudinho de plástico parece ser a pior solução. Mas alguém já olhou o ciclo de vida inteiro? É, exato. Estava focando num determinado... E o que acontece? Porque assim, volta no exemplo da água. Se tiver um canudinho de aço ou mesmo um canudinho de plástico rígido, que todo mundo tem que carregar na bolsa ou carregar no bolso, porque vai ficar... Você vai ter que lavar esse canudinho, vai consumir água. Quantas pessoas realmente vão carregar? Será que você vai acabar tendo 2, 3 e aí você está descartando esse canudinho de aço ou esse canudinho de plástico duro reutilizável? Ninguém pensou nisso quando falou que não pode mais usar canudinho. A conta parece que assim, é um produto que ele demanda recursos para ser produzido, o uso é instantâneo, quer dizer, sei lá, no máximo 5 minutos você usou e descartou, né? Agora, o que é feito com ele depois, talvez seja a grande pergunta, né? E isso vale para uma série de produtos. Queria voltar num ponto que o Guilherme havia tocado, que é sobre a explosão demográfica, né? A gente vai ter muita gente aí demandando cimento, demandando aço, demandando plástico. Só que para fazer cada uma dessas coisas são necessárias outras. É necessário água, é necessário calor, então é necessário também queimar energia, algum tipo de combustível, energia e tal. Em primeiro lugar, o mundo do futuro vai ter tanto cimento, tanto aço, tanto plástico como a gente tem hoje, vai ter menos ou terá a mesma quantidade proporcionalmente ao número de pessoas, só que essas coisas serão mais duráveis ou mais baseadas no reuso e na reciclagem? A pergunta é muito boa, também fazer um exercício de futurologia. Mas eu vou citar alguns números atuais, né, para a gente se posicionar, né? O aço, o exemplo do aço, né? O aço ele é um indutor do desenvolvimento. Os países desenvolvidos eles têm um consumo de aço da ordem de 400 quilos por habitante por ano de aço. Bastante. Eles consomem, vamos chegar lá, 400 quilos por habitante por ano. Existe um país no mundo que tem um número astronômico, que é a Coreia do Sul. A Coreia do Sul é 1.200 quilos por habitante ano, é um ponto fora da curva, né? Os países que estão em desenvolvimento têm algo da ordem de 100 a 150 e aí vai crescendo e por aí vai. A gente pega a China há cerca de 30 anos atrás o consumo dela era 40 quilos de aço habitante ano, hoje é 400, 350, 400. O Brasil há 30 anos atrás o consumo era 100, hoje é 100. Por quê? Porque não se utilizou o aço suficiente no Brasil para que pudesse ser um indutor de desenvolvimento. E por aí vai. A demanda de aço no Brasil não cresceu nos últimos 30 anos. Desde que mesmo a frota, por exemplo, de veículos mas quadruplicado. O consumo por habitante ele não cresceu, ele se manteve. Certo. Ele se manteve porque a população também aumentou e por aí vai, né? Então, o que acontece? Né? O aço ele tem uma vantagem de ser infinitamente reciclável. Então, uma vez que o aço chegou no final da sua vida, ele vai virar sucata e vai ser reutilizado. O que vai acontecer? Existe ainda aço virgem, que a gente chama, que são as reservas minerais existentes no planeta ainda, que vão suprir o adicional de aço necessário para que a população possa fazer uso dela à medida em que vai crescendo. Esse é um ponto. Mas vai chegar um ponto que as reservas, muito provavelmente, vão acabar ou ficar impraticáveis economicamente se serem utilizadas. Então, vai ter uma mudança de footprint, de processo, entendeu? Em termos de suprimento do aço para a população mundial, passando da rota que a gente chama rota integrada, uma participação maior de rota semi-integrada, que é a rota utilizando sucata. Entendeu? Agora, nós, teoricamente, teremos que ter um nível de qualidade de vida com menos aço, porque vai aumentar a população tende a aumentar, e a quantidade de material e de produto disponível, ela vai chegar a um ponto que ela não vai aumentar. Uhum. Então, é muito exercício de futurologia. O que eu posso dizer para você é o seguinte, nos próximos 20 anos ainda, 10, 20 anos ainda, existe tempo para se aumentar esse consumo de aço ainda. Existe forma, existe maneiras que esse consumo por habitante possa aumentar. Para frente é que fica um pouco difícil de prever. Vale o mesmo para o cimento?
Vale o mesmo procedimento. Eu queria dar um exemplo. Né? A construção civil, ela, em termos tecnológicos, olhando como você constrói, ela é extremamente ineficiente. Então, aonde estão as oportunidades? Em aumentar a eficiência, em reduzir resíduos, em reciclar. Tem agora uma tecnologia chamada BIM, B-I-M, Building Information Modeling, onde está um software que ajuda a que o construtor, na forma mais eficiente, constrói. Tamanho de parede, utilização de aço, utilização de concreto, utilização de drywall. Como criar mais produtividade com menos. Acho que isso é um dos caminhos para equilibrar a pegada nos próximos 10 anos, para depois realmente ver como mudar modelos de negócio. Significa que o cimento, o aço vai ganhar menos dinheiro? Acredito que não. Não, não é isso. É. Vai ter novos negócios. Eu vou participar da criação de eficiência através de serviços que vai complementar o cimento. Isso precisa ser olhar para frente e as tecnologias já estão começando a avançar. Então, isso é a grande oportunidade. Isso, de novo, um círculo virtuoso positivo, não negativo. Vai criar emprego, não vai destruir emprego. A tecnologia vai criar emprego, como criou-se nas outras mudanças industriais, e nós vamos passar por mais uma. Então, realmente tem oportunidade. Fernando? É, eu acho que se a gente olhar para a indústria do plástico e da química de modo geral, mas focando no plástico, que é a parte mais visível, né, para o consumidor, no futuro, é claro que a quantidade de matéria-prima reciclada que vai compor o plástico do futuro vai aumentar, e vai aumentar de forma significativa. Nós mesmos já estamos trabalhando em várias soluções onde o plástico reciclado passa a ser parte importante da solução para o consumidor. Eu volto no ponto que eu falei antes. Intrinsecamente, o plástico contribui muito para a sustentabilidade de várias maneiras. Então, existem estudos que mostram que a utilização do plástico, mesmo 100% plástico a partir de matéria-prima virgem, ele economiza de 5 a 7 vezes o que ele consome de tonelada de carbono no seu processo de produção. Então, para a sociedade, especialmente na questão de mudanças climáticas, o plástico é uma solução extremamente positiva e que precisa, como a gente já falou algumas vezes aqui, endereçar essa questão do pós-uso, da gestão dos resíduos sólidos, para que esse lado negativo não nos impeça de capturar, mesmo colocando isso, essa externalidade negativa, a contribuição do plástico ainda é muito positiva. À medida que a gente vai resolvendo essa questão do resíduo, você vai entregando esse produto na cadeia produtiva e você começa a ter maior participação de matéria-prima reciclada. Um exemplo, que não é um produto da Braskem, mas as garrafas de PET, que a gente tem várias aqui em cima da mesa, hoje essa garrafa já pode ser 100% a partir de plástico reciclado, PET reciclado. Foi um desenvolvimento tecnológico que aconteceu aí nos últimos 4, 5 anos. Antes não se podia usar o PET reciclado para ter contato com água ou alimentos. Agora já tem uma tecnologia. Nós estamos trabalhando e os outros players da indústria de plástico estão trabalhando em buscar esse tipo de solução técnica. E uma hora nós vamos chegar lá, os avanços são muito importantes. Então, o futuro é um futuro onde a economia circular vira muito mais parte do dia a dia de todos. Os recursos da terra são finitos. A boa notícia é que tem bastante para sustentar 9 milhões. A gente precisa usar a inovação, a nossa capacidade criativa, a capacidade empresarial para achar essas soluções agora que vão garantir que, com produtividade, com tecnologia de informação, os vários processos produtivos, processos de construção, processos de transformação e o próprio consumo vai se ajustando à medida que o mundo vai evoluindo nessa direção
na busca da sustentabilidade. E a questão da logística reversa também, né? Quer dizer, a empresa que se torna responsável pela destinação final. Uma coisa que eu vejo, por exemplo, até pouco tempo atrás a gente não tinha café em cápsula. Hoje em dia, a quantidade de cápsulas que tem que ser dada uma destinação final para isso cresce, né? Porque todo mundo, alguém está fazendo algum cafezinho, seja no Nespresso ou seus concorrentes genéricos. Mas, enfim, é um outro tipo de produto, é um plástico que não havia demanda para ele até recentemente. Hoje a demanda é imensa, mas o que está sendo feito a partir do momento em que você já tirou o seu cafezinho, né? Aí, no caso, não é um problema da Braskem sozinho, é um problema do consumidor. Do consumidor, da Nespresso, de quem fez a cápsula, do pessoal de alumínio, porque tem um filme de alumínio em cima, então não é só plástico. É. Então, é um problema e conjunto. Da legislação que e da legislação vai, que tem que pensar no impacto disso e criar soluções, né? Que a solução não seja simplesmente poluir mais o ambiente. Estimular o reuso, ou seja, facilitar que esse material possa ser reutilizado nas diversas formas possíveis. Então, aí vem tecnologia associada a uma estrutura que permita que isso aconteça. Hoje, um dos grandes óbices para a logística reversa é justamente esse, porque ela é vista pelo empresário como custo. Ela passa a ser um custo porque ele tem que dar uma destinação, mas isso não virou um negócio. À medida que o que ele está recebendo, o que ele está reutilizando é um novo negócio, isso passa a ter um outro enfoque. E, por outro lado, ganha sustentabilidade uma política de logística reversa, que não basta você ter o ônus de dar um destino a esse resíduo. Não, ele transformou-se no insumo de um outro processo, então ele te gera receita, te gera renda e cria um novo negócio que se sustenta e assim vai. Essa talvez seja a grande questão que tem que se resolver para solucionar todo esse problema. É a sustentabilidade como um todo. Certo. Não é mais só sustentabilidade ambiental, é sustentabilidade econômica. Exatamente. Do processo, para que ele perdure e permaneça. Assim como a gente vê nessa questão de descarte de produtos já vesculturos, no caso da construção civil também, né, há já uma preocupação dos órgãos públicos, dos governos, de que esse descarte dos resíduos da construção não sejam simplesmente colocados em aterros e coisas assim. De que forma isso também pode gerar novos negócios para a indústria do cimento? Tem duas dimensões. Tem o descarte e tem o reuso de resíduos, mas também em nosso negócio tem a resiliência. Mais longo que um prédio fique, melhor. Quantas residências são destruídas em função de hurricanes, em função de efeitos climáticos? Então, isso também é uma oportunidade de ciclos de vida muito longos, de realmente infraestrutura, edificações, e aí o concreto, que é teoricamente o cimento, é matéria-prima, concreto é a conversão para o produto final, né? Então tem essa dimensão de resiliência dos nossos produtos, além de reuso ou de utilização dentro de uma cadeia de valor de reutilização. Felipe, tem mais alguma? Assim como o Celso falou antes da água, eu queria perguntar também uma curiosidade minha sobre energia. Como que vocês trabalham aí para estimular com que não tenha grandes perdas em energia, né? Vocês trabalham com energia eólica, trabalham com smart grid, alguma coisa. Eu queria saber qual que é a importância também disso para a indústria, né? Que a energia é um dos principais custos, né? Antes mesmo da água, né? Que eu creio que o grande diferencial da água recentemente em função da escassez hídrica era o custo, né? Porque o custo da água em si mesmo, quando você coloca na ponta do lápis, ele tem um impacto, mas não tem o mesmo impacto que o custo da energia nos processos industriais. Então, o custo da água só passou a ser valorado quando você não terá mais água. Então, o custo é infinito. Então, não se tem discussão em cima disso, né? Mas a energia de longa data, já de décadas para trás, ela é considerada como um insumo extremamente fundamental
no processo para os seus custos. E tudo gira em torno de você maximizar o uso da energia da melhor forma possível, ao longo do seu processo como um todo. Né? Então, um exemplo interessantíssimo. Num processo integrado de produção de aço, a coque, que é um combustível, a carvão mineral, que é um combustível fóssil, a fonte de energia, aí você tem que resguardar energia e energia elétrica, tá? Mas a fonte de energia primária é o carvão mineral. Né? Esse material, quando entra no processo integrado, numa das nossas plantas, a ArcelorMittal Tubarão, por exemplo, mais de 99% da energia contida nele é reutilizada. Não só pelo suprimento do carbono, para poder fazer a redução do minério de ferro, que eu havia falado anteriormente, mas pelos dos gases que são gerados, o calor que esses gases proporcionam, a geração de energia elétrica através disso, a produção de vapor e por aí vai. Todo um processo que é muito complexo e integrado. Então, e até, por exemplo, exemplos interessantíssimos, por exemplo, existem gases que são gerados nos altos fornos, eles saem com a velocidade. A velocidade é uma forma de energia. Então, existem equipamentos que são turbinas, turbinas de topo, que são turbinas que basicamente são movidas à velocidade do gás, a cinética do gás, para gerar energia elétrica. Então, toda essa maximização de todos esses processos, ela permite com que nós chegamos a esse número que é extremamente significativo. Mais de 99% naquele tipo de processo é reaproveitado. Nosso maior custo que a indústria tem é custo de energia, mas é o coque que você usa para chegar a mais que 1000 graus centígrados para processar o calcário que vira cimento. Agora veja de novo, vamos ver o forno de cimento. É um forno de cimento, o que será que pode ser uma solução? Se você, por exemplo, usa biomassa em vez de coque, se você usa resíduos industriais e não o coque, e você vende o serviço de resolver um problema ambiental queimando esse produto dentro do forno e não usando coque, você reduz pegada, você cria receita e você reduz seu custo. Na Europa existem fábricas de cimento que têm um custo de energia negativa. Então, zero custo de energia e ainda tem ingressos como utilização do forno de cimento como solução. De novo, criação de inovação em função de uma maneira diferente de pensar e olhar, com inovação. E isso é, por exemplo, um papel da indústria de cimento de reduzir sua pegada naturalmente de uma forma sustentável, não só sustentável ambientalmente, mas também economicamente. Tem muita oportunidade nesse sentido. No nosso caso, além do esforço óbvio de reduzir o consumo específico, trocando motores por motores mais modernos, com menor consumo e etc., nós temos trabalhado muito na matriz da energia elétrica que a Braskem consome. Nós temos turbinas de cogeração interna a partir de gás natural, temos a carvão e aí uma preocupação muito grande com as emissões a partir dessa geração de carvão, mas nós estamos avaliando geração a partir de biomassa, compra de energia elétrica de projetos eólicos, de projeto solar, aproveitando que nós temos uma presença importante no Nordeste industrial, onde a produção eólica e solar pode ser uma solução muito interessante na combinação das duas. Pelos regimes de vento e de insolação, eles se complementam bem. Então, nós estamos olhando isso com muito carinho e em breve a gente deve fazer alguns anúncios. Tanto internamente nas fábricas, com pequenos projetos, como comprando de projetos eólicos ou solares através da rede. Só um adendo. A CNI ela tem trabalhado muito, principalmente junto às médias e pequenas empresas, na tentativa de ampliar a eficiência energética. E aí, inclusive, isso pode passar por uma coisa bem simples, como rever qual é o processo de produção, realocar esse processo de uma forma a utilizar de uma forma mais adequada a energia necessária. Isso, às vezes, são soluções não tão complexas, nós estamos falando de um outro tipo
de indústria, nós estamos falando de uns setores mais menores, empresas, mas que têm soluções muito interessantes e que, por sua vez, contribuem de forma significativa a melhorar a receita e a lucratividade do setor. Então, existem soluções simples que devem ser também buscadas no seu dia a dia e que podem facilitar bastante aos pequenos negócios. Acho que eficiência energética é a palavra-chave. Sobre essa questão energética, acho que eu vou fazer uma última pergunta para encerrar. A gente vive num país privilegiado sob esse ponto de vista, né? Nós temos Sim. uma matriz energética bem diversificada, nós temos etanol, nós temos biomassa, sol e vento, né? E hidrelétricas, um país muito rico em recursos fluviais. Mas a gente nem sempre usa todo esse potencial. E muitas vezes também a gente desperdiça oportunidades. Eu tinha falado lá no começo do lugar, a gente voltaria à questão do Trump, porque nos Estados Unidos parece que a questão do petróleo é chave ali da economia do país e dos próprios compromissos que ele teve na campanha, assim como outros presidentes que o precederam. E parece que nesta gestão especificamente eles estão muito preocupados nem com a questão da sustentabilidade, nem de substituição de matrizes energéticas e continuam apostando muito no combustível fóssil. O Brasil, diante das suas potencialidades, mas tendo em vista que não é uma liderança global, assim como os Estados Unidos, qual que é a nossa posição agora? Quer dizer, como é que a gente dialoga com outros países, como é que a gente oferece as nossas fortalezas, nossas vantagens competitivas em um cenário em que o grande líder global parece que está marchando para trás? Pessoalmente, eu acho que sustentabilidade é uma vantagem competitiva no Brasil, pelas razões que você acabou de colocar. Energia limpa, água, sol, biomassa. Então, deve ser usado como uma vantagem competitiva. Quem vai decidir no futuro é o consumidor. E a empresa que não é sustentável nos Estados Unidos, que exporta, que talvez ainda subestimou os impactos do consumidor. Então, eu diria que sustentabilidade é uma vantagem competitiva para o Brasil, é uma vantagem competitiva para as empresas que estão no Brasil. Precisa aprender e falar muito mais de ciclo de vida, posicionar seus produtos de uma forma diferente e sim vai fazer negócio de uma forma sustentável e ganhando dinheiro. Ótimo. Eu acho, a expectativa que eu tenho do Trump é que o mandato dele vai acabar um dia. Talvez essas questões, de uma certa forma, sejam revistas. Né? Me lembro muito quando o Bush não assinou o protocolo de Kyoto, foi algo muito semelhante. Então, essa retórica americana é uma coisa recorrente. Mas talvez o que o colega falou a respeito do cliente é o grande demandador dessa história. Né? A ArcelorMittal, por exemplo, por ser uma empresa global, ela não fica limitada às questões. Se o Brasil demanda muito ou demanda pouco, não demanda nada em termos das questões de mudança do clima, não. Quem demanda é o cliente. Os grandes clientes, as grandes indústrias automobilísticas mundiais, elas estão extremamente focadas nessa questão do clima. E ela não quer saber que ela compra o aço da ArcelorMittal na Europa, ela compra o aço da ArcelorMittal. Então ela exige essas questões para a ArcelorMittal como um todo. Não tenha dúvida que o Brasil, eu acho que o Brasil ele dá um exemplo, né? Ele pode. Eu não gosto muito de falar assim, o Brasil tem que ser protagonista, a gente está discutindo isso lá. Tem que ser protagonista nessa questão de clima e tudo. Ele tem que fazer o seu papel, eu acho. E o papel dele, ele tem que dar pelo exemplo. Nós temos território, nós temos sol, nós temos vento, nós temos biomassa, nós temos áreas verdes, nós temos 200 milhões de habitantes, nós temos uma série de coisas aqui dentro, nós temos empresários que são extremamente capacitados e por aí vai. Falta muito, uma coisa que foi falada aqui, acho que falta no Brasil, é educação. É educação para sustentabilidade, que não é um trabalho que você resolve da noite para o dia. É um trabalho de anos para que a coisa possa mudar. Né? Então, eu vejo, é isso. Entendeu? Acho que a educação é que é o ponto que fica depois dessa história toda, para se manter as questões de sustentabilidade. Acho que
que um ponto importante nessa questão da posição do Trump é observar que muitas empresas americanas estão dizendo que o Trump pode falar o que quiser, mas elas vão seguir com a sua estratégia, buscando sustentabilidade, priorizando sustentabilidade. Então, eu acho que tem um lado aí do posicionamento que o Trump, por questões políticas, vem fazendo, mas a sociedade americana está reagindo, está evoluindo e as empresas têm mantido o seu posicionamento e muitos publicamente falaram, o Trump pode falar o que quiser, mas pode a gente apoia e nós vamos seguir nas nossas estratégias porque a gente acredita que esse é o certo. É isso aí. Eu acho que também elas verificam a estratégia do negócio, porque se não trabalhar agora, de repente elas vão estar numa posição fragilizada frente ao resto do mundo. A competitividade e o tempo que elas estarão perdendo e não estar associadas nessa onda pode ser extremamente custoso e prejudicial. Então, o que você tem, na verdade, acho que é uma política de governo que não está apoiando de forma, vamos dizer, persistente, intensa, uma ação mais voltada à sustentabilidade, mas para e passo você tem as empresas, que hoje elas já têm uma visão muito mais ampla dos seus negócios, inclusive do próprio consumidor americano do futuro, que está vendo que o barco está andando e eles têm que seguir essa onda, porque é uma onda efetivamente que veio para ficar. Agora, o ritmo dela, lógico, quem dará são as empresas e com o apoio dos governos. Isso aí é aquela, é inexorável. Quanto vai demorar, aí nós vamos ter que ver como é que isso vai se dar. Muito bem. Bom, agradeço a presença de todos vocês aqui. Acho que a gente conseguiu fazer um debate bem produtivo. Espero que todos estejam satisfeitos com as perguntas que a gente formulou. E, mais uma vez, muito obrigado por prestigiar nosso evento patrocinado pela CNI. Muito obrigado a vocês. Obrigada a você. Muito obrigada, então, a todos. A gente vai encerrar, então, mais um Debate Dinheiro. O tema de hoje foi sustentabilidade, né? E a gente falou de novos negócios. Agradeço, mais uma vez, a presença de todos. Também os nossos internautas. Infelizmente, não deu tempo de responder todas as perguntas, mas vários temas que as pessoas mencionaram aqui foram muito bem esclarecidas e respondidas por vocês. Um ótimo final de manhã para todos nós, para todos vocês que estão aí nos acompanhando, e até o próximo Debates Dinheiro.